Estamos de volta com o Líder Piauí e aqui comigo, candidato a presidente da OAB Piauí, Chico Lucas. Chico, vamos então conversar um pouquinho sobre o processo sucessório da OAB. Quais são os desafios que você está enfrentando no processo em si? Antes de você falar das suas propostas, eu quero que você mostre para os nossos telespectadores o que é que representa participar de um processo sucessório como esse. É uma experiência fantástica de vida. Eu estou muito satisfeito, amadureci muito. Primeiro, ter contato com toda a nossa classe. Sim. Segundo, foi de conseguir fazer essas conversas, essas composições, escutar as propostas, porque quando você está construindo um programa, e foi a nossa principal preocupação, foi construir um programa de modo democrático. Perfeito. Nossa via é uma via democrática, colaborativa e horizontal. O nosso projeto é de uma ordem em que não haja diferença entre os advogados. Todos estão no mesmo patamar. Então, para isso, nós tivemos que conversar com muita gente ao longo do Estado para construir uma carta proposta que atenda os anseios da maioria, sem violar o direito das minorias. Sim. Isso foi importante porque nós, ao longo dessa caminhada, fomos agregando novas adesões porque eles acreditaram nesse processo e nesse projeto e perceberam que nós poderemos, de fato, incluí-los em uma ordem que é democrática, não uma ordem que se encastelou e apenas alguns poucos tomam as decisões. Nosso grande projeto é fazer com que as deliberações saiam de um círculo fechado e sejam tomadas pela maioria. Inclusive, um dos nossos projetos é utilizar a internet, utilizar plataformas digitais para a inclusão dos advogados. As tomadas de decisão serão também tomadas por aqueles que estão em casa, por aqueles que estão no escritório. Eles vão usar a rede mundial de computadores e nós iremos submeter algumas decisões aos colegas advogados, seja no que diz respeito à posição da ordem, seja no que diz respeito a questões, inclusive administrativas, destino dos recursos arrecadados. Então a gente quer mostrar que no século XXI não há mais espaço para um modelo de representação por meio de porta-vozes. Sim. Em que as pessoas falam em nome de terceiros, falam em nome do povo. O século XVII e XVIII foi o apogeu da democracia representativa. Sim. E o século XXI está exigindo a democracia direta. Nós temos mecanismos de chegar em todos os cidadãos, em todos os advogados. A nossa plataforma é transformar a ordem em um laboratório da sociedade, onde os advogados irão participar. A gente fez isso na campanha, iremos fazer na nossa gestão, porque a gente entende que todos os advogados são líderes. Todos aqueles que militam diariamente no fórum, aqueles que estudam para concurso, aqueles que se formaram em curso de direito, passaram no exame da ordem, estão inscritos, são líderes. E por serem líderes, devem ser ouvidos. Se você não tivesse à frente do processo sucessório, o teu adversário, você votaria nele? Eu não votaria no candidato adversário, porque ele representa alguns poucos escritórios. A própria forma de compor a chapa não foi discutida. A nossa chapa foi deliberada. Nós convocamos os colegas nas mídias sociais, por telefone, dizendo: vamos, aquele que quiser se candidatar, coloque seu nome à disposição. Por ser líder, você vai ter espaço. Sim. Mas para isso, nós temos que ter a representatividade, vai ter uma votação, uma espécie de convenção. Não fizemos como no outro modelo, na outra chapa, em que uma pessoa, duas, três, toma uma decisão de quem é ou quem não é, quem pode ocupar espaço ou não. Esse tipo de escolha tem que ser deixada para o passado. A gente quer fazer diferente. Nós mostramos que não existe distinções entre os advogados. Quando ninguém acreditava, porque diziam que éramos jovens, né? E a juventude colocavam como um defeito. E eu vejo é como um poder de transformação de novas ideias. Alinhada à experiência de muitos que estão nos seguindo, quando nós fizemos esse somatório, essa composição, nós mostramos para os advogados do Piauí que todo mundo é capaz, todo mundo pode conquistar um espaço. Porque todos tinham dúvida. E nós mostramos para todos que estão nos seguindo, e nós vamos apresentar para todos os advogados, que você também pode estar ocupando essa posição. Circunstancialmente, sou eu hoje que estou ocupando. Mas eu quero que você se sinta representado em mim. E eu quero que no futuro você também tenha essa oportunidade. E a sociedade em si, o que é que pode esperar do presidente Chico Lucas? Transformar a ordem em um laboratório para a administração pública,
para os governos, para os políticos. Mostrar que há um caminho alternativo, um caminho onde as pessoas de fato participem. Nós queremos mostrar que o processo político também precisa ser integrado por pessoas que hoje, Mazzullo, estão nas suas casas, naquela zona de conforto. Claro. É muito fácil, às vezes, só reclamar, ah, não está funcionando, as coisas precisam melhorar. Mas a pessoa também precisa dar a cara, ela precisa lutar por seus direitos, ela precisa se engajar. E nós fizemos isso. E quando as pessoas se engajam, quando ela sai da zona de conforto, ela consegue magnetizar e consegue atrair outras pessoas. E a gente quer que a sociedade também se envolva, porque quando nós chegarmos à presidência, nós temos que mostrar, por sermos advogados, engajados com o Estado Democrático de Direito, que a OAB pode ser um exemplo para a sociedade e para instituições públicas e para os órgãos e organismos. E quando nós dermos esse exemplo, nós iremos transformar toda a sociedade de um modo mais amplo. O objetivo do Líder Piauí é que possamos estar mostrando ao telespectador, através de exemplos, a possibilidade deles também desejarem isso para a vida deles. Talvez alguém que tenha aí o sonho de ser advogado, ou até mesmo que está começando na advocacia, possa estar assistindo o programa nesse momento e vendo você falar. O que você poderia dizer para essas pessoas, para que eles almejem para a vida deles, e não apenas no processo sucessório que você está vivendo agora? O que eu quero dizer para os amigos telespectadores que nos assistem, que vocês devem acreditar no seu potencial. Vocês não podem aceitar que os outros digam que você não pode. Todos nós temos um potencial, temos uma energia, temos capacidade e podemos sim transformar. E você tem que exalar, tem que exaltar essa sua potencialidade. Você tem que sair dessa sua zona de conforto, achar que as coisas já estão mais ou menos acomodadas, dar uma bagunçada na sua vida, traçar um objetivo que você vai alcançar. Nós traçamos um objetivo que foi participar da vida dos advogados, transformar a realidade da advocacia do Piauí, contribuir para a melhoria do judiciário. Esse caminho só se iniciou, Mazzullo. Ele vai continuar por muito tempo, porque é uma luta que deve ser traçada incessantemente. E nós seremos incansáveis nessa luta. E eu quero que você também trace um objetivo para a sua vida e lute por ele. Porque nós estamos lutando e se todos nós lutarmos juntos, nós podemos transformar o Brasil e nós podemos ser líderes de nossas vidas. É essa a mensagem que eu quero passar. Olha, para quem está aqui próximo do Chico Lucas, consegue perceber a emoção que ele acabou de sentir ao falar sobre isso. Eu acho muito importante, eu acho fundamental você se emocionar num processo como esse. Porque mostra para o telespectador essa característica dentro de você, esse líder pulsante que tem dentro de você. Eu nunca tinha me envolvido num processo político de classe. Tinha sido presidente da associação, tinha sido uma primeira disputa, mas essa é uma luta muito bonita. É porque cada dia que passa, por a gente ter mais colegas nos apoiando, a gente vai sentindo essa emoção e a gente percebe o quanto é bom fazer o bem por uma instituição, por uma classe, o quanto é bom a gente lutar por aquilo que a gente acredita. Eu acho que é isso que está fazendo com que essa emoção aflore de maneira tão intensa. Ganhando ou perdendo, o que é que acontece? Eu acho que nesse processo não tem vencedores e perdedores. Sim. Eu acho que é um processo de amadurecimento institucional. Eu já me sinto um grande vitorioso, porque mostrei para os advogados piauienses que nós poderíamos fazer sim a diferença e estamos fazendo a diferença. O resultado é circunstancial, sim, é secundário. O mais importante é mostrar que todos os advogados são líderes, não há distinção, não há diferença. Todos vocês têm que ter voz e vez. Por isso que eu peço também aqui, vou pedir o apoio dos colegas nessa luta. Aqueles que estejam nos assistindo, vamos se unir a essa causa da renovação. Nós temos que renovar a nossa instituição para que você, que se sente distante, se aproxime mais. Porque a OAB não é uma instituição distante, a OAB somos todos nós. Sou eu, sou você, é você, Mazzullo, sociedade, todo mundo é ordem. Sem dúvida. É a ordem dos advogados do Brasil. A advocacia, ela é privativa daqueles que são inscritos, mas todos têm um quê de advogados, todos também têm que participar da nossa instituição. E acaba necessitando também. Ela é a voz do cidadão, ela é a voz da sociedade. Então, por ser voz da sociedade, a sociedade também tem que participar. E você está assistindo o Líder Piauí Especial OAB. Estou aqui conversando com o Chico Lucas. Vamos para um intervalo comercial. Daqui a pouco eu volto
ou Sigifroy Moreno, também para falar um pouquinho da vida dele. Essa, Chico, é a nossa contribuição aqui para esse processo sucessório. O Líder Piauí, que é palco dos grandes líderes do estado do Piauí, não poderia ficar de fora. Tínhamos que ter um espaço para mostrar toda essa trajetória, tanto sua quanto do seu colega advogado Sigifroy, que também está aí participando na disputa. Então, esse talvez seja a maior contribuição que o Líder Piauí esteja dando aí para a OAB nesse processo sucessório. Quero te desejar muito sucesso, tá, nessa trajetória, ganhando ou perdendo, que você seja aí, continue sendo esse grande líder, essa pessoa que acredita nos seus sonhos, nos seus objetivos e que busca alcançá-los. Isso é fundamental. E para quem está assistindo, perceber que é possível, isso é a nossa missão, a missão do Líder Piauí. Para encerrar, eu quero te presentear, aqui tem um livro, a qual eu sou um dos coautores, tá? Um livro que eu mostro algumas estratégias emocionais para alcançar também sucesso em seus objetivos e sonhos. Como você é um amante da boa leitura, eu acho que você vai gostar muito do livro. Um presente para você. Sucesso, Chico. Eu agradeço, Mazul, o espaço, agradeço a produção do Líder Piauí, a TV Antena 10, e aos advogados, os colegas que assistiram, advogados e advogadas, aos telespectadores. E você que está nos assistindo, continue com a gente. Daqui a pouco eu volto com o Sigifroy Moreno, o outro candidato a presidente da OAB, secção Piauí.